busca de diversificação de raça e melhoramento genético, a Associação Brasileira dos Criadores de Zebu, ABCZ, junto com a Fazenda 3R, no município de Figueirão, em Mato Grosso do Sul, lançaram o projeto Carne de Zebu. Esse programa, a Carne de Zebu, é um projeto novo da ABCZ, que está sendo lançado aqui em Figueirão, em parceria com o Rubens Caternace, da Fazenda 3R. Ele que já faz um trabalho já de vários anos no melhoramento da raça Nelore para a produção de carne de maior qualidade. Esse programa, a ABCZ desenvolveu para fazer uma parceria com o criador comercial, aquele que produz o bezerro que é destinado ao abate. Então isso vai ser feito um acompanhamento, vai ser utilizado nesses rebanhos comerciais o touro PO, né, o touro PO Zebu, porque todas as raças zebuínas são produtoras de carne de qualidade. Eu tenho certeza e é uma expectativa grande da ABCZ que através desse programa nós podemos produzir uma carne ainda de melhor qualidade. E o Brasil hoje é o segundo maior exportador de carne. Nós temos o maior rebanho bovino do mundo, então temos um potencial muito grande. Mas a escolha do município não foi ao acaso. Figueirão é hoje referência estadual e nacional na produção de bezerro de corte, principalmente do gado Nelore. A Fazenda 3R, a gente estamos aí fazendo um trabalho de desenvolvimento da raça, de melhoramento genético. É uma propriedade que está aqui no Figueirão há quase 30 anos e a gente é referência hoje a nível de Brasil, principalmente na comercialização de bezerros e também na venda de reprodutores Nelores. Fazemos um trabalho extremamente importante de fortalecimento, de união. Isso agrega demais, porque às vezes os produtores é cada um por si, e as coisas acabam não acontecendo. E o Rubinho é uma grande liderança, é um grande expoente que consegue agrupar e juntar todo mundo num objetivo único. Considerado embaixador da carne em Mato Grosso do Sul, Rubinho Caternace, da Fazenda 3R, é um expoente que desenvolve a pecuária local e agora lança esse projeto que promete superar a qualidade da carne a nível internacional. Hoje o Nelore evoluiu muito, já o Zebu evoluiu muito e nós temos, inclusive nós vamos mostrar aqui a carne de qualidade. Eu já fiz abate de bezerros Nelore, 10 meses, 14 arrobas e 5 milímetros de espessura de gordura. E eu termino meus bezerros com o manejo que eu tenho, 8 meses, 300 quilos. Então, esse é o evento que nós estamos fazendo aqui no Figueirão, Areia Santa. E aí nós estamos mostrando que a carne do Zebu, da carne do Nelore tem qualidade. Inclusive, a carne do Nelore tem uma opção. Você quer comer com gordura, você come. Você não quer, você não come. Durante o evento, a diretoria da ABCZ apresentou os detalhes do programa, mostrando ao criador como serão os processos de forma bastante funcional e prática. O projeto da carne do Zebu é um projeto da ABCZ em parceria com os selecionadores de gado PO Zebu e os pecuaristas de gado de corte, aonde o material genético fornecido do touro PO para a vaca comercial irá gerar um produto, que é o bezerro de corte. E nós estamos aqui no município de Figueirão, onde se produz o melhor bezerro de corte do país, fazendo esse lançamento desse programa. Esse bezerro, ao nascer até a sua desmama, ele será acompanhado pela ABCZ. Na desmama, ele será identificado, pesado. Ao sobreano, ele será pesado novamente, terá uma avaliação de ultrassonografia de carcaça, ultrassonografia testicular,
e esse macho irá para o abate. E no abate terá uma avaliação final da sua carcaça, aonde ele testará o seu pai, que foi aquele touro PO que originou o primeiro acasalamento. Será a oportunidade de conhecer as linhagens produtoras da carne de qualidade já existente e, ao mesmo tempo, aumentar significativamente a oferta de genética dos produtores para os rebanhos comerciais no Brasil. Hoje já temos uma grande procura de criadores em todo o Brasil do gado comercial, já querendo participar do projeto. Tem dois tipos de criadores para participar, os investidores de genética e os criadores de gado comercial, onde serão testados esses touros. Então, criou uma divulgação muito importante, o apoio da BCZ, o apoio da 3R. Então, essa junção e toda a equipe técnica da BCZ, que não é só um trabalho nosso aqui, toda a equipe técnica no Brasil todo, muito empenhado nesse projeto. Nós temos o total apoio da diretoria e hoje mostra os criadores do Brasil inteiro um interesse que a gente não esperava. A gente esperava, mas achava que ia ser mais devagar, vamos dizer. E se tomou um rumo muito rápido, que a procura hoje de parceiros para participar do programa já tem muito criador procurando a gente. Surgindo com força, o lançamento do projeto Carne de Zebu da ABCZ com a Fazenda 3R contou com a presença de diversas autoridades do estado, incluindo o governador Reinaldo Azambuja, que demonstrou apoio à iniciativa. Eu não tenho dúvida que Mato Grosso do Sul já produz hoje a melhor carne do Brasil. Isso é dito por todos aqueles que saboreiam a qualidade da nossa carne. E quando a gente traz um programa como esse, Mais Zebu, com a chancela da BCZ, que é uma associação que coordena e representa o Zebu no Brasil todo, a gente fortalece a marca da carne. Com certeza Figueirão dá um passo grande para a gente ter uma carne com essa marca Mais Zebu, fortalecendo ainda mais a qualidade que já é reconhecida. E esse melhoramento genético que tem sido feito por essas regiões, onde você vê ganho de produtividade, diminuição do tempo de abate, aumento de peso, isso só faz crescer a pecuária sul-mato-grossense. Eu acho que esse é o grande caminho, tenho dúvida disso, e a gente vai com certeza avançar bastante com isso, dando condições cada vez mais de Mato Grosso do Sul ofertar um produto de qualidade, agregar valor aqui à nossa economia e gerar oportunidade de crescimento nesse setor que representa muito nosso estado. E até políticos de outros estados, como o senador da República por Goiás, Ronaldo Caiado. Eu vejo isso como sendo um grande incentivo. Eu mesmo posso dar o testemunho, que estive aqui há 2 anos atrás, acompanhando o Rubinho Catenás, e plantei toda essa metodologia que ele trouxe para produzir o bezerro precoce, para ter uma qualificação diferenciada, genética, com a carcaça diferenciada. Isso hoje já não é mais só o Mato Grosso do Sul. Ou seja, o título que foi dado ao Rubinho Catenás é mais do que justo. Ou seja, ele passou a ser um embaixador para poder melhorar cada vez mais a carne de zebu e dizer que ela é competitiva e de melhor qualidade e que indiscutivelmente será a mais procurada de todo mundo. Este movimento aqui de Figueirão e essa iniciativa feita pelo Mato Grosso do Sul é algo que está adiante de todos os outros estados e que nós estamos aprendendo muito, tanto é que eu já implantei em Goiás. O evento também recebeu palestrantes, entre eles Abelardo Lupion, falando sobre a pecuária profissional versus carnes de qualidade. Eu tive a aventura de poder importar o gado da Índia há 7 anos atrás, onde nós começamos novas linhagens de Nelore. E com isso, agregando ao gado Nelore brasileiro certas características, mas principalmente novas linhagens. 9 novas linhagens na raça Nelore. E é isso que a gente está buscando hoje. Com esse novo gado que veio para o Brasil, eu fui convidado pelo Rubim para mostrar o nosso trabalho aqui para o Figueirão. Porque nós trabalhamos qualidade de carcaça, qualidade de carne, qualidade e precocidade do gado Nelore.
E eu trouxe aqui a doutora Liliana Surogawa, que é a maior autoridade em carne do Brasil, de ultrassonografia. Ela avalia milhões de cabeças em ultrassonografia. E isso é um dado que vai nos ajudar muito a buscarmos os nossos objetivos. E para encerrar o lançamento com chave de ouro, foi realizada uma degustação de cortes especiais de carnes. E um leilão de criadores de figueirão.